dedicação e comprometimento. Essas duas palavras definem o trabalho de quem já passou pela UFSM. Duas vezes por ano, a Pró-Reitoria de Recursos Humanos promove uma cerimônia para homenagear os servidores que acabaram de se aposentar. No primeiro semestre desse ano, o evento foi realizado no segundo andar do prédio da reitoria. Os 19 servidores aposentados foram homenageados pelos anos de serviços prestados e pela contribuição no desenvolvimento da UFSM. Este professor trabalhou durante 40 anos na universidade. Depois de se formar em agronomia e fazer mestrado e doutorado em ciências agrárias, em 2008 ele se tornou bacharel em direito e hoje faz doutorado na Argentina. Eu acho que é muito importante a universidade prestar homenagem desse calibre para os aposentados, que até bem pouco tempo eles eram assim quase que desconhecidos, né? Alaídes trabalhou há 32 anos no hospital universitário e na reitoria. Ela se aposentou em julho do ano passado. Essa emoção é tão grande que a gente não consegue conter e nem ter palavras para dizer o que, que a gente sente. Mas é lindo, é muito bom, é maravilhoso. É um momento de muito orgulho para todos nós e muito gratificante poder recebê-los aqui na nossa instituição, que está sempre com as portas abertas para que eles possam retornar. O programa de preparação para a aposentadoria foi apresentado durante o evento. Nada mais é do que reverenciar, valorizar as pessoas que montaram, ajudaram a fazer história. Mas ao mesmo tempo, nós queremos que eles, de alguma maneira, oficialmente, na questão de assinatura, eles vão embora, mas que na verdade eles não vão embora, eles fiquem com a gente. Nós precisamos deles aqui. Tudo que eles não só representaram, mas por tudo aquilo que eles sabem. Os homenageados receberam da Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas um certificado de agradecimento. Gostaríamos de deixar assim, um agradecimento especial. Sabemos que muitos vão ficar ainda conosco em outras atividades, mas parabenizar pela decisão de se aposentar, uma decisão que não é fácil, nós sabemos, mas também se aposentando numa condição de que construiu para trás na sua vida e na sua vida profissional também. Então, parabéns a todos que, né, foram homenageados hoje.